importância da Copa Verde é para nós, né, mato-grossenses, é extremamente importante, a oportunidade iminente de um clube mato-grossense no ano seguinte, 2016, estar disputando uma competição internacional, né? Nós temos essa clareza e vamos redobrar esforços para que alguma das nossas agremiações tenha êxito, né? Então, seja Luverdense, seja Cuiabá, a Federação Mato-Grossense com certeza estará dando apoio, né, máximo possível dentro das nossas condições, para que os nossos representantes façam bonito, porque para o futebol mato-grossense seria muito importante, né, essa vaga da Sul-Americana 2016. Estamos extremamente focados, vamos trabalhar para que, quem sabe, isso possa acontecer.